Olá, torcedor do Galo Doido! Neste vídeo, você ficará sabendo de tudo o que acontece com o Atlético. Mas antes disso, deixe o like e vamos para a notícia. O Atlético Mineiro pode estar prestes a dar um grande passo no mercado de transferências para a temporada de 2025. O clube está em conversas avançadas com o craque argentino Angel Di Maria, que atualmente joga pelo Benfica. O meio-atacante, ídolo da seleção argentina e campeão da Copa do Mundo de 2022, estaria avaliando a possibilidade de atuar mais próximo de sua família nesta fase final de sua carreira. Aos 36 anos, Di Maria possui uma trajetória brilhante no futebol europeu, com passagens por gigantes como Manchester United, Real Madrid, PSG, Juventus e Benfica, além de ter sido formado no Rosário Central, na Argentina. Ele foi uma peça fundamental na histórica conquista da Champions League de 2014 pelo Real Madrid, onde fez parte de um dos elencos mais fortes da história do futebol. Com sua carreira se aproximando do final, Di Maria estaria considerando uma mudança para a América do Sul, e o Atlético Mineiro surge como um possível destino para o craque, que ainda é titular absoluto na seleção argentina e continua mostrando um alto nível de desempenho. Caso as negociações avancem e o Galo consiga fechar o acordo, Di Maria pode ser um reforço de peso para o time comandado por Gabriel Milito. Sua vasta experiência internacional, qualidade técnica e mentalidade vencedora seriam uma adição importante ao elenco, reforçando as ambições do Atlético para a temporada de 2024. A torcida atleticana aguarda ansiosa pelo desfecho das negociações, que podem resultar na chegada de um dos maiores nomes do futebol mundial ao time alvinegro. E aí, torcedor, na sua opinião, Di Maria é um bom nome para reforçar o Galão para 2025? Deixe sua opinião nos comentários. Esse é o canal Galo Notícias e paro por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e um grande abraço.